Pessoal, tudo bem? Eu tô aqui na roça. A gente decidiu ir ali naquela casa abandonada ali na frente. Mas eu quero ver o meu amigo Vitinho. Quer ver seu amigo? Depois fala ver seu amigo. Ai, ai. Oi, pessoal, tudo bem? Não tô parecendo que eu tô aqui gravando, ó. A gente vai entrar ali na casa abandonada. Mamãe, não é por aí, não. É sim, aqui, ó. Vamos ver o que que tem lá tinha dentro. Outro caminho, não sabia? Tinha outro caminho. Quase que eu caio. Ô, mamãe. Oi. Por isso que a gente escorregou aquele dia, lembra? Foi aqui que vocês escorregaram? Gente do céu. Ai, ô, mamãe. Oi. Gente, como é que vai abrir aqui, hein? Como que a gente vai abrir aqui? Não sei. Ah, eu também não sei. Ah, tá. Achei, achei. Mamãe, me ajuda aqui na minha. Meu Deus, tem você. Tem você. Oi. Mamãe, você... Olha lá, o tanto de morcego. Ali, ali, ali. Ali. Ô, mamãe. Vem pra cá. Chega pra cá. Chega ô, pra mamãe, cá. Mamãe, mamãe. Quem tem medo de morcego? Quem? Uai. Volta aqui, menino. Os morcegos vão voar. Volta aqui. Não. Alice. Não. Eu não volto. Eu não tenho medo de morcego. Mas eles vão bater na gente. Vai bater na cabeça da gente. Não quero saber. Perguntar se estamos cegando. Não mexe nos morcegos, Alice. Deixa os bichinhos quietos. Olha, gente, tem mel aqui. Tem o quê? Isso é mel, não. Isso é marimbondo. Ah. Meu Deus. É marimbondo. Olha, gente. Olha lá os morcegos. Oi, com licença. Pronto, acabou os morcegos. Aí, ó, vou perto de você. Bem, vou fechar a porta, deixa eles quietinhos aí. Invadindo na casa deles, olha. E é muito que tem, gente. Ó, a casa tá abandonada, ó. Ali é um quarto, olha lá os morcegos lá, ó. Lá no fundo é a área, não vou entrar não, porque vai bater na minha cabeça. Mamãe, quem disse que aqui, morcego ó. Bate na cabeça? Bate. Vamos fechar a casa deles aqui, deixa ô, aqui. Mamãe! Você vai entrar lá? Vou. Então vai. Deixa eu ver. Vai. Se esse morcego vier bater na minha cabeça, eu bato nele. Menina do céu, você é corajosa demais. Ali no quarto, tô fechado. O que que tem nesse quarto aí? Ah, esse quarto aqui só tem sacola, tá tudo quebrado. Esse aqui tem um monte de... Olha, as portas baixinhas, olha. É, ô mamãe, pode entrar, não tem mais como você. Tem não, tá tudo lá, ó. Então cadê? Ai, tô vendo um negocinho ali que tem velho, tudo vendo. Oh! Viu? Yeah, misericórdia! Yeah. Vem, Alice! Yeah. Deixa ele aí, vem pra cá. Eu sou com vem, vamos ver ali fora da casa, vem. Não, vamos fechar, ué. Depois a gente volta, então. Meu Deus, você mamãe, é triste, menina. Mamãe, oi. Depois a gente volta, então. Oi, gente, vamos fechar aqui a casa do povo, né? Então, muito antiga essa casa. Disse no juiz rouba, não. Não pode destruir a casa. Ô, gente, uma coisa, minha mãe tem muito... Eu não tenho sabe... medo do morcego em si, eu tenho medo dele vir voar e bater na minha cabeça. Eu não tenho. Olha, mãe, gente. Quem tem medo de morcego, mamãe? Tem um ninho aqui. E a gente tá de chinelo. Perigoso ter cobra. Mãe. Olha o ninho, gente. Olha que legal. Vem aí. Meu Deus, que ninho. Aqui tem um curral abandonado. É, peraí. Olha ali, mamãe. Ah. Deixa eu abrir aquela porta. Que porta? Olha ali. Não, isso aqui tá amarrado, não tem como abrir, não.
tem. Ó, gente, que horinha. Olha lá que legal. Peraí, deixa eu pintar. Oi, pessoal, tudo bem? Comecei o vídeo aí de uma forma diferente, né? A Alice que começou e a gente tava indo ali na casa abandonada. Mamãe. Gente, essa menina é muito corajosa. Misericórdia. Ó, aqui, pra quem disse que não dá pra desamarrar? Ela é muito corajosa, viu? Ó, mamãe disse assim, esse tá amarrado, não dá pra desamarrar. Ó aqui quem desamarrou sozinha. Você é bruta demais, menina. Tô aqui na casa do meu tio, mas da minha tia, né? Hoje, olha a casa aí, dela mamãe. Tá lá em cima. Eu, mas a Alice tá me atazanando pra poder caminhar. Eu falei com ela, vamos lá ver a casa abandonada então. Que é muito bonito, gente. Olha ali, tem um pezão de manga. Aqui embaixo tem uma água, tem um pocinho ali embaixo. Tem bastante pé de... Que isso? É, como é que chama que aquilo isso? Ali? É bambu. Que isso? Isso é uma raiz. Uma raiz. Então, tô dando uma voltinha aqui. Falei assim, ah, vou gravar pro pessoal, né? Já que tem tempo que a gente... Gente, eu vou tentar ir pro outro lado. Olha que delícia que é aqui. Já tem vídeo aqui no canal mostrando a gente aqui. Tem algumas fotos no Instagram. Olha lá, a casa da minha tia, mas do meu tio. Em cima. Infelizmente, hoje é dia de ir embora. A gente tá aqui desde sexta-feira. Desde quinta à noite, na verdade. Hoje é domingo. Oi. Uma pessoa que não tem quase medo de nada. Tem nome de aranha. É, mas eu disse quase de nada. Ah. Eu não tenho medo de aranha. Você tem? Eu só tenho medo daquela aranha. Aquela aranha venenosa. Essa eu tenho medo. Uma coisa. Ah, quer ver eu cair aqui de novo? Gente, eu já tomei um tombo aqui. Ai, socorro. Misericórdia. Olha que delícia. Aí meu primo é dono de lá, ó, do terreno de lá. E minha tia do de cima. Bem gostoso aqui. Vaca dele aí, ó. E tem vaca, não sabia. Uma coisa, eu acho que um dragão veio aqui e destruiu essa árvore. Eu acho que foi um raio. Também acho. Ai, gente, é muito bom, né? Pra descansar. Eu só sei que eu quero. É bem gostoso. Eu só sei que eu quero ir até aquele dia. Olha o tamanho do milharal, ó. Já mãe, já secou dia... já. Oi. Aquele dia que a gente foi lá longe, você deveria ter ido junto pra se gravar. É? Tá. A matinha. Olha que delícia, gente. Porteira lá em cima. Olha que delícia. Sim, não é ponte não, é mata burro. Como assim? Mata burro. Por que que você acha que chama mata burro? É porque quando tem isso daqui, não precisa de deixar a porteira. Porque os cavalos chegam aqui, os animais chegam aqui. Ó, quase que meu chinelo cai lá. É, aí eles ficam com medo de atravessar. Então não precisa de porteira. Porque senão na hora de chegar de carro tem que ficar. Desce, abre a porteira. Passa, fecha a porteira. E assim não, aqui os bichos não passam. Olha lá, ó. Daqui desce também. Água de chuva. Mamãe, oi. Eu só pedi. Gente, a quantidade do milharal que secou. Ah, tá. Você que gosta de pedra, né? É, vou levar algumas pra casa. Não, vai caçar levar pedra pra casa não, menina. Sim. Oh, meu Deus do céu. Olha, gente, milharal. Lá em cima eles já mexeram na terra, ó. É muito gostoso aqui, gente. É um paraíso, viu? Tô aqui desde sexta-feira, a Alice caindo lá. Oi. Eu tô aqui desde sexta, né? Desde sexta não, quinta. A gente saiu de casa quinta-feira e a gente vai embora, né? Hoje, domingo. Não sei que dia que esse vídeo vai ao ar. Se der tempo, eu chego em casa, edito e mando pra, né, pro canal pra vocês assistirem. Fazer o quê?
Propaganda de quê? Do Spotify. Ai, meu Deus. O que é que você vai fazer propaganda? Eu digo, não posso te falar. Tá. Olha, gente, essas pedrinhas aqui, ó. Tão dois. Tão R$2. Quem quiser comprar, pode vir lá na minha casa que vai estar tudo. Você tá vendendo pedrinha? Tô. Oh, meu Deus do céu. Eu não gente, tem umas pedrinhas até hoje lá em casa que ninguém quis comprar. Isso, mas você vendeu muitas, não vendeu? Vendi, mas só pra minha família. Né? Toda pra família comprou pedrinha. Ah, menina. Menos aí do lado. É. Olha que delícia, gente. Lá embaixo tem um lagozinho que a égua caiu, tadinho, morreu. Aí lá pra baixo tem outro. Olha que delícia. Gente, muito é bom. Sério que ninguém vai querer comprar umas pedrinhas tão bonitas? Vai não? Ai, que lindo, né? Agora a gente tá voltando. Porque a gente tem que arrumar almoço, depois levantar acampamento, né? Embora, com muita dor no coração. Gente, eu, se eu pudesse, eu morava num lugar assim, ó. Não ia querer saber de cidade de jeito nenhum. Eu amo assim, ó. Viver na roça. Cozinhar na lenha. Bom demais, viu? Mano, mãe. Ah. Tenho, mas só que não é a mesma coisa. É assim. A comida daqui fica mais gostosa. Isso é verdade. A vida da gente na roça é um ritmo diferente. Gente, olha o tamanho dessa árvore. Que linda, né? É muito linda. É enorme. Pessoal, a gente vai encerrar esse vídeo por aqui, né? Que a gente ai, explorou. Não esquece de comprar as pedrinhas. A gente já explorou bastante. Então, foi tá uma bom, casa tchau, abandonada. Gente. Numa aventura. Tchau, gente. Que eu tenho que brincar com meu amigo. Então vai. Mesmo um amigo aqui. Já que tem que brincar com o amigo dela. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o like e de se inscrever no canal, tá bom? Vamos. Tchau, pessoal.